Fala, galera! Seja bem-vindo ao canal novamente comigo, João Francisco e. João Guilherme. Galera, o nosso vídeo aqui do Pokémon, o joguinho aqui no site da Machine. Veja, galera, nós estamos com um montão de site para ativar aqui a nossa brincadeira e nós estamos levando a sério aqui mesmo, viu? Nós vamos querer chegar no ranking, pelo menos entre os 10 melhores aqui dos nacionais. Nós já temos um bocado aqui que nós vamos ativar agora para mostrar para vocês. E olha, e temos mais chip, ó. Também para poder abrir, viu? Tem muito mais. Então levando a sério, galera. E outra, quem tá vendo esse vídeo aqui agora, já dá aquele like, já compartilha esse vídeo, comente, se inscreva no canal se for inscrito. E galera, para aumentar os nossos status aqui, nós resolvemos comprar, tá? O valor simbólico aí, e já a pessoa vai comprar um chip desse aqui mesmo e não vai usar o Tazo. Nós estamos dando 10 centavos por cada Tazo desse, viu? É, na descrição do vídeo vai ter aí o meu WhatsApp, vai ter o endereço certinho. Caso alguém se interessar, mandar pra gente aqui, ó. Mande pra nós poder chegar o ranking. Nós queremos chegar em primeiro lugar. E tem que ser rápido, galera, porque a promoção é limitada, tá? É, no outro vídeo eu falei com vocês que eu ia pesquisar sobre o regulamento. Isso é só uma brincadeira mesmo, tá? Não tá valendo dinheiro, não tá valendo prêmio, não tá valendo nada. É só uma brincadeira que a Ema Chips lançou, 40 anos de Pac-Man, junto com a Ema Chips. E nós começou a entrar na brincadeira, a galera gostou, tive bastante visualização no outro vídeo aí. Vou deixar até um card aqui em cima. E voltamos com a segunda parte aqui e vão querer chegar mais a mais e vão querer chegar no ranking aí, tá? Entre os 10 melhores. E precisamos de sua ajuda, tanto no like aqui, no compartilhamento desse vídeo, no like nesse vídeo. Ou se você quiser mandar o Tazo pra gente, quiser vender ou quiser doar, é só no WhatsApp que vai estar aí na descrição do vídeo. Vocês mandaram pra gente o código, né? Sem ativação, claro, né? O código comprou lá, tirou a fotozinha e manda pra gente. Então, muito agradecido. Isso aí, então vamos começar nosso primeiro jogo. Abre aí, ele vai abrir um ou vou abrir outro? O primeiro teste que eu vou começar é com esse. Isso aí, e eu vou abrir esse aqui também. Os dois jogos. Pronto, aqui está o nosso primeiro, ó. E é colecionar, muito lindo, ó. Beijo dele, mais bonito que o meu. Isso aí, galera. Então vamos ativar lá o primeiro tab. Vai lá, coloca o código lá pra galera ver. Peraí, deixa eu desmanchar esse daqui. E pessoal, F. Y, você colocou dois Y, é um só ou dois? Ah, tá Dois. certo, vai lá. Continua. Dois. V. Dois. W. Isso aí. E cá. É não, é até. Ah, tá. Vai correr o produto. O nosso produto foi o quê? É Cheetos. Cheetos. Yes? Outro. É. E dá o play. E vamos lá. Eu vou jogar hoje também, hein, galera. Vamos torcer, já começou, ela está explicando como que é o jogo, ela está fazendo um login. E vamos ver a nossa pontuação de hoje, hein? Da outra vez nós fizemos 140 pontos. Tá, Vamos já ver. cantei. Opa, já começou. Cadê? Começou o jogo. Vai, rapidinho. Como esse bichinho aí? Como, isso. Como que é poder? Agora come ele aí. Solta. Pra cá. Come ele, dá uma chance. Eu tô cantando no cão, vai? É pra cá. Já era. Isso. Ui. Pra cá. Isso. Vai. Corre pra gol que você consegue pegar. Vai. Vai torcendo aí, galera. Muito like nesse vídeo. Isso aí. Vai pra cima, você come ele. Pra cima. Isso. Pra cá agora. Espera. Ah, era pra esperar. Vai agora, come tudo. Como você tá com poder? Ele não pode te matar. Come ele. Isso. Outro aqui, ó. Agora já era. Só um pai. Vamos lá, galera. Muito like aí, galera. Nós estamos divertindo demais aqui. Vai. Ih, agora você tá sem parede. Agora você tem que comer tudo sem parede. Agora tem que usar a estratégia. Aí, ó. Pega logo isso aí. Você Pra cá. não pode. Isso. Aí, pronto, a parte de baixo comigo. Agora tem que subir.
Mas vamos zerar o jogo. Vai! Ah, quase! Agora tem que subir direto. Espera. É a última? Nós temos que zerar. Espera. Vai esperar. Eu acho que se comer tudo, abre a porta ali, nós vamos pra segunda fase. Vamos tentar ir pra segunda fase, vai. Não, pra baixo. Nós temos que passar pra segunda fase. 169 pontuação. É, ativa o outro card ali. É muito divertido, cara. Isso aí, vai lá, vou falar o número pra você, você coloca lá. Eu não tô enxergando. DD e NHT. Peraí. DD. Bugou. Não, vai. Agora foi. DD, NHT, XA, MX. MX? Isso. E a próxima jogada vai ser eu, hein? Você vai jogar uma. Vou deixar nosso tazo aqui. E é isso aí, galera. Se estiver gostando do nosso jogo aqui, da nossa série, vai ajudando. Manda código pra gente. Foi? Manda código pra gente. Entendeu? Se inscreva no canal. Dá muito like. Compartilhe o vídeo. Que nós vamos aqui. E tem que ser rápido porque a promoção tá acabando, galera. É só uma brincadeira. Não vale ponto. Não vale prêmio. Não vale nada. Eu já olhei o regulamento na Ema Chips. Pode começar, né? Dá o play. E vamos tentar passar de... Não come essas bolinhas tudo, não. Vai tentando comer. Ensinando ele, entendeu? Vai comendo aqui. Deixa pra comer quando os bichinhos estiverem perto. Ó, porque se a gente comer tudo, tá vendo isso aqui, ó? Esse aqui vai abrir, ó. Ó, galera, tem uma fase ali, passa o mouse ali pra galera ver, ó. Vou passar o mouse ali, galera. Se comer todinha a fase, a gente passa de fase, ó. Aí abre aquele portal, ó, tá vendo? Aí você entra e você vai pra segunda fase. Vamos tentar passar de fase. Ninguém nunca conseguiu passar de fase nesse pequenininho aqui, hein? Não coma as casas agora, não. Só come ali, deixa pra comer quando estiver perto. Isso, vem pra baixo. Vem pra cá, vai comendo. Sobe, fica perto da pedra. Vai, sobe. Como a pedra. Vai, sobe, isso, sobe. Como a pedra. Vai pra outra pedra. Não, pode ir lá, pode ir lá. Não é pra ter que pisar ali. Vai pra outra. Não come a pedra agora. Não come a pedra, não come a pedra. Não, não é pra comer não. Como essas duas logo aí pra cima. Vai pra perto da pedra, não come. Come pra perto da pedra, mas não come. Só vai pra perto. Só fica perto dela, mas não come não. Não passou de fase uma vez. Fica perto dela só. Dá de cá agora. Vai rapidinho. Sobe. Você deu mole. Você tá perdendo ponto. Eu vou ficar quietinho agora. Para não. Vai, toma as pedras como você quiser agora, vai. Isso, igual comigo. Dois, um. Como que? Como você vai também? Pode comer. Já come tudo aqui, ó. Vai, já passou em cima. Isso, fica baixo. Vai, come aí. Tem lá, comer tudo aí. Beleza. Agora tem que correr dentro. Isso, garoto. Agora tem que comer a pedra. Ah, já comeu tudo lá em cima. Come tudo. Não vamos pra segunda fase. Não vamos pra segunda. Tá quase acabando. Não, tá acabando. Tenta fugir desse aí. Ui! Tenta fugir dele, que a gente vai comer tudo. Espera. Dessa vez não vamos. Ui, sai, vem. Come, isso. Agora vem. Nossa, acabou. Não, tem mais uma chance. Você só tem isso aqui pra mudar de fase, hein? Tem que subir logo de vez. Não, sai. Isso. Quase. Vai. Come. Vai. Abriu a porta. Passamos de fase. Passamos. Nós fomos o primeiro a passar de fase, galera. Será que nós temos mais ponto? Caraca, só passamos de fase. Agora vai ser eu, hein, que vou jogar um pouquinho. Você quer jogar mais? Cadê? Vamos ativar. Nós temos mais fase aqui pra ativar, galera. Viu? Nós passamos de fase. Nós fomos o primeiro a lançar no YouTube a passar de fase. No Pokémon. Não? Volta ali. Ativa aí de novo. É TT. CX. Pera aí. O negócio não tá aí? É, tem que esperar um pouquinho. Aí, já foi. Oxê. Oh. Vai lá então. Dá pra ir.
Bugou e já foi. Não é nem com o código. Não é nem com o código, já foi. Nem com o. Ok? Bugou, bugou, galera. Se bugou, nós. Vai lá. Isso, nós conseguimos entrar na fase sem pisar com a bagulho. Vai. Como a pele. Isso, igual comigo. Como aqueles dois lá também. Como esses dois aí também. Isso. Agora espera. Como de novo. Você andou muito. Agora já perdi. Som, vai lá pra cima enquanto a gente tá aí. Igual vem pra cá comer aquela pedra lá, ó. Vem pra comer essa pedra aí. Vai rapidinho. Tá bugando. Não! Não consegui! Aí tá bom. Tenta passar de fase com mais pontos. Vai, come essa pedra aí. Come a pedra. Volta. Volta. Isso. Ah, não, sai daqui. Vai. Aí. Sobe. Isso. Sobe. A pedra. Não, vamos embora. Vai, isso. Isso. Jogou pra longe. Como ele joga os pontos também. Já era. Pra cima. Só falta. Falta um pouquinho pra gente abrir a fase. Ui, saiu o quê? Ainda bem que eu tenho. Tenta com essa pedra aqui, ó. Uma pedra. Isso. Agora a gente vence. Só falta esse pouquinho. Como a de cima tá mais difícil? A de cima tá mais difícil. Como a de cima a gente passa. Porque só falta carregar lá em cima que é mais difícil. A gente tem como pegar isso. Peraí, isso, falta só de cima. Conseguimos. Aí a gente só tem que descer, dar um olé neles aqui, vir pra cá. Sai. Oxi. Oxi. Saiu. Poxa, bugou, nós ganhamos. Nós ganhamos um negócio, bugou. E agora? Bugou tudo, galera. Isso aí, galera. O vídeo tá dando aqui já 13 minutos. Pra poder não ficar muito longo. Nós vamos encerrar o vídeo por aqui. Fala alguma coisa. Você gostou do jogo de hoje? Gostei. Fala aí pra galera. Dá o like, compartilhar. Se inscreva no canal. Deixa o like e ativa o sininho pra receber todas as notificações. Yeah! Isso aí, galera. E com isso, nós vamos ficando por aqui. E espero vocês no próximo vídeo do Pokémon, que nós temos muito salgadinho. Se não você comprou seus chips hoje, compra aí, vai, galera. Tem muito mais aqui pra nós estar ativando os jogos aqui. Tá bastante mesmo. Ó, tá tendo a sacolinha ainda. E isso aí. Vamos ajudar a gente a fazer esse vídeo e tentar chegar ao ranking. Os 10 primeiros no ranking aqui, nacional. Beleza? Espero vocês até no outro vídeo. E fui!